Covid surgiu aqui na comunidade em 93, quando meu mestre, meu finado mestre, ele vem de um problema de saúde, um câncer. A primeira vez que ele teve câncer, ele se transfere de Ananindeua para cá. É quando ele funda Liberdade aqui dentro da comunidade. Tanto que desde 93 a gente está na comunidade. Tá? Hoje o meu papel aqui dentro da Liberdade, hoje a gente já não tem o nosso mestre, né, ao lado, ele já é falecido, faleceu em 2010. Hoje o meu papel dentro da comunidade é manter o legado dele, junto dos outros dois filhos dele, que são responsáveis também pela Liberdade junto comigo. Só que um no Maranhão e o outro em Itaituba. E eu aqui em Belém. Eu acho que a principal forma que impacta na vida, principalmente dos meus alunos e da comunidade em geral, é o resgate. Quando eu digo resgate, é o resgate do jovem, do adolescente. De eles não estarem desse portão para lá, para a rua, passível a qualquer coisa. E em troca, eles estão aqui dentro, ocupando o tempo deles, praticando um esporte. Eu acho que esse é o nosso maior papel quanto educador esportista. O grupo ele é organizado, ele tem a diretoria em si. Nós somos formados por três pessoas responsáveis. Eu, professor Montanha, o monitor Pecolino em Itaituba e o monitor Valber no Maranhão, em São Luís. E hoje aqui a gente pratica treino às terças e quinta aqui na comunidade e no UNA, na rodovia Transcoqueiro, a gente pratica toda quarta-feira. Segunda, terça e sexta, a gente tem no Conjunto Pantanal, aqui no Guamá também, treinamento. Então, logo os nossos jovens, eles ficam ocupados a semana toda. Todo dia a gente tem treinamento. Geralmente, o último final, última quinta-feira do mês, a gente faz roda ou em praça, ou aqui mesmo, aberto ao público, e aberto a outros capoeiristas de fora, de outros grupos. A última quinta-feira do mês aqui, ou nas praças redondezas da Terra Firme, e na última sexta-feira do mês, lá no Guamá, no Conjunto Pantanal. Hoje, o maior objetivo do grupo é formar educadores, formar cidadãos, entendeu? A gente tem crianças que hoje já são educadores que dão treino, né? Que dão aula de capoeira, que se formaram em universidade. A gente tem outras pessoas que hoje praticam outras profissões através da capoeira, que foi um encaminhamento da capoeira. O maior sonho que hoje acho que o Liberdade tem, e é um sonho pessoal meu, é que um dia a gente possa construir um legado maior do que o mestre deixou, levando o nome dele. E um dia, quem sabe, ter o nosso próprio centro de treinamento carregando o nome dele, Walter Machado da Costa.